Show de bola. E aí, Marco? Marco, dá uma passada aí no pessoal. Vem cá, Marco. Quantas pessoas aí? 50 pessoas. Pessoal, boa tarde. Iniciando mais uma live aqui, Rei das Escovas, ProHair, Instituto Anton Runge. Hoje, em Jacareí, curso de colorimetria avançada, mão na massa, tá? Eu tô com meninas do Brasil inteiro. Gente, eu me impressionei com essa turma que veio pra cá. Eu achei que iria ensinar as meninas aqui. Eu estou aprendendo com essa mulherada. Mostra aí as meninas, Marcão. Olha aí, galera. Pessoal, vai de lá pra cá. Mostra as meninas. Dá um tchau. Praia Grande. Aí, Praia Grande. Uhul. Praia Santa Madalena. São Paulo. Rio de Janeiro. São Mateus. Vamos lá, galera. Cadê a Luciana? Pode vir pra cá, né? Olha aí, eu tenho dois cabelos para tonalizar, tá? Galera, quem quer ver tonalização aí, manda coraçãozinho pra gente. Compartilha essa live que vai ter sorteio de brindes, galera. Vamos lá, galera. Pessoal, Marcão vai mostrando o cabelo aí. Uma pergunta aqui, qual o fundo de clareamento... Revelou, conseguiu compartilhar? Avisou, Ana Amélia? Olha só, quem compartilhar, pergunta qual brinde que a Ana Amélia vai dar hoje. Olha aí. Tem 9 e tem 8. Vamos lá. Pessoal, lembrando que a cliente... É um cabelo que tinha coloração. Vocês estão vendo pertinho aí, gente? Olha aí, galera. Ó, depois vocês vão pegar tudo assim. Aqui principalmente, ó. Aqui principalmente. Ela passava tinta só aqui. Olha aí. Quem vai tonalizar esse cabelo são essas meninas lindas. Fala de onde vocês são, meninas. Rio de Janeiro. Olha aí, Rio de Janeiro aqui. Rio de Janeiro. Olha aí, galera. Vamos lá? Bom, fica aí por enquanto no cabelo. Cadê as cumbucas? Tem uma aqui no canto. Aí embaixo. Josi, eu preciso que você... Josiane. Pô, eu preciso que você providencie. Ah, tá tudo aqui embaixo, né? O pessoal tá mudando bastante coração, né? O pessoal quer ver a tonalização desse cabelo. Vamos lá. Vocês querem trabalhar com 989 esse cabelo? Sim. Então vamos lá. Pode pegar 989 e colocar. O que mais? Nós vamos trabalhar esse cabelo, gente. Mostra ali, ó, Marco.
9.89. Peraí. Vamos lá, galera. Adriano, põe o 989 aí. Adriana perguntou qual brinde vai ganhar hoje no sorteio. Amor, descobre qual brinde a Ana Amélia vai dar. Ó, tem mais 989 aqui, viu? 30 gramas de massa, pode preparar. E eu vou utilizar azul e verde. E aí, pessoal, 989 também. Pra vocês. Vamos lá, galera. Potes colorante Pro Hair. Utilizado nesse cabelo, tá, gente? Como é que tá 30? Oi? Como é que tá 30? 30 gramas. Viu? É, 30 de 9. 70 gramas de cada. 70? 30? Oi? 30 gramas. É, 30 de cada um. Não, claro que não, né? É, tem que ver na balança se deu. Ah, oi? Olha aí, Marcão. Tem algum livro aí? Pra me mostrar? Olha aí, pessoal, hoje tem sorteio sim, pra quem compartilhar a live terá concorrendo a um living da ProHair. Então, pessoal que não compartilhou ainda, aproveitem pra compartilhar a live, hein, galera. Tem alguém que mudou, né? É, então, vamos fazer assim, ó. Quando acontecer isso, ó. Ai, pega pra mim. Tava duvidando. Ó, a gente muda aqui, tem que mudar o modo, tá vendo? Aí, eu zero aqui, ó. 20 gramas tem, tá vendo? Ai, meu Deus. Vamos lá, Marcão. Tá bom, 28. Opa, tampinha tá voando. Tá, pode misturar. Olha aí, pessoal, hoje tem sorteio, então não percam tempo, hein, pessoal. Compartilhem a live, que estaremos concorrendo a um living da Pro Hair. Pega aquela OX pra mim ali embaixo, azul. Olha só, 30 gramas de massa, 989 e... Já misturou ou não? Não, aqui não. Então mistura. Mistura a tinta primeiro. Ó, X de 6 volumes, galera. Pronto, pode deixar aí, deixa com as quatro e tudo. Ele fica zerado, olha lá, tá vendo? Aí... Ah, e chegou a primeira pergunta da live da Márcia Rejane. Eu faço progressiva, eu posso pintar de loiro? Pode, só que faz teste de mesh se a progressiva for ácida. E com intervalo de 30 dias entre um procedimento e outro. E a Erivane, fiz luz no meu cabelo, está todo frisado, o que eu faço? Olha só, você precisa fazer uma nutrição com... Mostra ali o banana de mel, Marco. Opa. Olha aí, pessoal. Nutrição com o kit banana e mel da Pro Hair. Robinho, arruma um banho de chão pra mim. Senão alguém vai escorregar aqui. E lembrando que estamos adicionando shampoo à tonalização. Olha aí, pessoal. Então, quem quer ver a tonalização, já vai compartilhando a live aí. Aqui, Robinho. Você conseguiu um banho de chão. É, tem no banheiro que caiu o shampoo aqui, vai escorregar. Tá vendo? Tô vendo, dá certo. Tá no banheiro, Pantião. Ah, não tem. Eu não vi que tem aí. Olha aí, pessoal. Vocês querem acompanhar a tonalização? Já vão compartilhando a live aí. Obrigado. Ó, junta o cabelo na mão. Vamos lá, Marcão. E a Jéssica perguntou qual tom abriu o cabelo. Cabelo abriu entre 8 e 9. Mais 9 do que 8. E vamos lá que eu já vou partir para outro cabelo. Tem outro cabelo para matizar já? Cadê? Qual é o outro? Não, aqui.
Qual é o outro? Aqui, ó. Tá na frente. Isso aqui, negro. Deita bem a sua cabeça. É, o pessoal tá querendo ganhar o sorteio, hein? Vamos compartilhar, galera. Compartilha que vai ter muito brinde. Luciane Lima, faço progressiva e queria fazer mechas, mas meu cabelo está caindo muito. O que eu posso fazer? Olha, tem que ver se o cabelo está caindo ou quebrando, tá? E olha, a Aline da ProHair mandou bom dia para todas vocês aqui. Boa tarde! Olha aí, Aline. Pessoal mandando boa tarde para você também. O pessoal da ProHair já chegou na live, hein? Tarciana Alves, qual cor você está usando? É 9.89. Quantos minutos de live, Marcão? Estamos com 11 minutos. 11 minutos. Quando tiver com 22, você me avisa, Marcão? Sim. Então vamos lá. Quem quiser aproveitar o resto de tinta aqui, pode aproveitar. Eu vou já partir para o próximo cabelo. Mostra a mulherada aí de novo, Marcão. Olha lá, mostra todas as mulheres, o Patrick também é mulher. Se liga aí. O biscoito. Biscoito, biscoito. Qual que nós vamos tonalizar agora? Isso. Será que o pessoal descobre qual tom abriu esse cabelo? Ó, oh, pega essa palanca pra mim aqui, aqui desse lado. Olha aí, pessoal, para vocês concorrerem ao prêmio é só compartilhar a live, hein? Vai ter sorteio, hein? Para quem compartilhar a live, teremos sorteio aqui na página da ProHair. Eu não perco tempo. É o sorteio de um living, hein, galera? Para quem quer saber o prêmio que estamos concorrendo, é o living da ProHair. Então, quem não compartilhou, não perca tempo, galera. Compartilhem a live. Boa tarde, Beth Nobara. Boa tarde, Poliana Siqueira. Vamos ver. E o pessoal perguntou por que você colocou o shampoo na tonalização. É, todos os cabelos que a gente tem aqui eu uso shampoo. Pelo seguinte, o shampoo tá com o cabelo. E facilita. Deixa eu fechar. Olha aí, galera. E aí, gente, e esse cabelo? Ele é pra ação pro tratamento agora, né? Pra base do tratamento. Olha aí, gente. Banana e mel? Cheiro maravilhoso. Aqui na imagem não tem cheiro, mas... É muito bom, né? Quem muito usa gostoso. Banana e mel não troca, galera. Esse é que tem aqui um efeito dele? Pra baixar, é, olha aqui. Cliente. Banana e mel da ProHair, galera. Olha. Efeito teia. E o pessoal perguntou qual vai ser o horário do sorteio. O sorteio foi terminar a live, só que é o seguinte, para concorrer tem que compartilhar de modo público, curtir a página da ProHair e curtir a minha página. Já curti sua página. É? Compartilhei a live, só primeiro. E se você compartilhar um monte de vezes, a chance é maior. E o Itacir? Mandou pra mim lá pra baixar, né? O Itacir perguntou se tem produto para queda de cabelo. Tem sim, é o Pantovin da ProHair, galera. Me fala, por favor, quais são as duas cores da tonalização utilizada. Olha, nós já trabalhamos com 9.89 e corretor azul e corretor mate. E aí, Ivani perguntou como comprar esses kits da ProHair. A ProHair, gente, na descrição da live tem um link da ProHair. Quem quiser cursos comigo, me chama no WhatsApp. E olha aí, galera. Olha a galera fazendo aqui aula. Vocês vão adorar, que recepção maravilhosa, a hospedagem. Olha aí, gente. A habilidade que a gente cria aqui é uma segunda família que a gente vai levar pra vida. Tá. E recomendo porque vai ser maravilhoso pra vocês. Coisa que eu sabia e que eu não sabia, aprendi aqui com as profissionais que estão aqui e especialmente com o outro. Recomendo. Obrigado, Cássia. Cássia da Praia Grande, levando uma bagagem imensa pra atender as clientes dela lá na Praia Grande, galera. Olha aí o pessoal, tá tonalizando esse cabelo. E, gente, não para, viu? Luciana! Luciana, educadora também, lá do Rio de Janeiro. Olha aí, galera. Olha aí, gente. Missy. Tá aqui também se especializando. Tá gostando, Missy, do curso? Adorando. Recomenda? Super recomendo. Venho pra
pessoa e um grande profissional. Olha aí, galera. Obrigado, Missy. Beijos. Olha aí, galera. E tá bombando o curso aqui, gente. Vamos lá para a matização de novo, galera. É isso que eu penso. Olha aí. E vamos tonalizar mais cabelos, tá, gente? Olha aí, pessoal. Que legal, Fabi Anjos. Bom saber que você usa mistura. E quem quiser curso comigo, na descrição da live tá aí, gente. Lembrando que aqui no Instituto nós temos aí hospedagem, temos alimentação, tudo incluso, galera. Socorro de Manaus, beijos. E aí, tá mudando o cabelo? Já mudou. Gente, olha que cabelo lindo, galera, tá ficando. Olha aí, Marcão. Shampoo banana e mel da Pro Hair. Eu sou o Robinho. Querendo aparecer também. Deixa a gente esse produto com a Daniela. Deixa a gente na lenda. Marcos, é seu. Mais 15. É. Deixa a gente. Vamos tonalizar esse cabelo? Ô, Marcão. Vem cá. Morena iluminada. Nós vamos tonalizar agora esse cabelo, tá, gente? Olha. Esse cabelo abriu. E um fundo de clareamento 8. Foi um pouco as mechas, mas abriu num 8, né? 7, 8. E vamos trabalhar esse cabelo dela. A Ana Cardoso falou que mora na Itália e ela consegue fazer o curso online? Consegue, Ana! Marcão, fixa aí o meu WhatsApp pra galera que quiser o curso. Não foi querendo. Tira o seu. Vamos lá. 6, 7. Eu faço. Qual que é o WhatsApp mesmo? 6, 7. Vai, precisa um pouquinho. 98158-6546. Tem que fixar. Demora um pouquinho, né? Porque é live. Aí daí vem aqui pra todo mundo. Bom, né? Pera aí. Galera, olha aí, tonalização pra morena iluminada. Todos esses esquemas pra live. A Sueli Silva, meu cabelo está vermelho, quais cores eu uso para deixar assim? Para fazer o quê? Ó, o cabelo dela está vermelho, qual cor que ela usa para deixar assim, loiro? É, primeiro tem que neutralizar o vermelho, tá? É, Marcão, vem aqui, Marcão. Olha aqui, eu vou utilizar 71 e 91, ok? Então vamos lá, liguei a balancinha, vamos colocar... Não, eu vou colocar agora, zera ela, eu vou colocar de 7.1, ui, foi muito, hein, foram 13 gramas. O pessoal tá perguntando qual a quantidade de corretivos. Vamos lá, e de 9.1, vamos colocar 13 para 21, tá bom, 20 gramas. E agora eu vou trabalhar com 6.7, galera. 6.7.
E só lembrando que quem tá pegando a live agora, galera, compartilhem a live que ela ficará salva e vocês conseguirão assistir ela desde o início. Então quem tá chegando agora, compartilhe a live, galera. Nenhum corretor eu vou usar, hein? Olha aí. E a Leila perguntou como tirar a cor laranja. Gosto de loiro. Laranja se tira com o azul. E olha aí, pessoal. OX de 6 volumes estamos usando. E vamos lá pro cabelo, Marcão? Bora lá. Então, bora lá. Deixa eu passar aqui. Obrigado. Aqui pega melhor a luz. Cadê o Robinho? Aqui. Você vai tonalizar esse aqui? É um. 7191 e 6.7. Pode deixar também. Tá? Vou aproveitar. Você colocou esse tempo lá pra nós? Não, não, mãe. Cheguei, já cheguei. Pois é, mas tinha que pegar. Mas a minha tá com a mão. Mas anotem, viu? Anotem como? Ela tá anotando no celular, né? Filmando assim. Vamos lá, vamos lá. Tá gravando a aula. O Robinho vai. Pega de um lado e o outro. Vai matizar que eu posso lá também. Ai, Robinho. Vamos lá, Robinho Camburão. A Ângela Santos. O meu cabelo está preto. Tem como deixar ele num tom claro? É, tem sim, tá? Com decapagem ou descoloração. Vamos acompanhando, vamos compartilhando aí, galera. Hoje sorteio de brindes. Marcos tá pegando contra a luz da rua. Vai do lado do Robin de lá. Não, do lado de lá dele. Vem ele pra cá. É, Robin. Já tô velado na câmera. Vem pra ficar firme. Deixa eu ficar assim. Você nem viu o que eu fiz agora. Mas você faz as coisas pra mim ver? Você só faz escondido de mim. Você nem viu a bagunça que eu tô fazendo aqui. Vamos lá, eu estou aqui com a Fátima, direto de Goiânia. Mostra a Fátima aí, ela é da hora. Não, a Fátima mostra, tá é, mostra a Fátima aí, Marcão. Dá oi, Fátima. Dá oi, Fátima. Fátima, oi, boa tarde. E o curso, o que você tá achando? Dá entrevista hoje, vamos ver. Só tem vergonhada aí. Estamos com. Você vai fazer sozinha, amigo? Não, 23. Espaço Labela, abraço para a Bolívia, ligado aqui na live também. Oi? Não, um minuto. Pessoas aqui, ó. 400. Ah, é, aqui assim, ó. Aqui, ó, o tempo da live. Obrigado quem está compartilhando aí. Lembrando que quem compartilhar bastante estará concorrendo a um living da ProHair. Então quem não compartilhou a live aí, galera, aproveitem para compartilhar. Olha aqui. Olha aí, pessoal. Abraço para a Presidente Prudente, Rosângela Bassi. Aqui nós trabalhamos com uma mistura de 7.1 com 9.1. E 6.7. Então 7.1 com 9.1 eu fiz o quê? 8.1. 8.1 e 6.7. Então o 8.1 neutralizou a cor indesejada. E o 6.7 direcionou a nuance. Aí o Zemi Gomes perguntou se é uma morena iluminada. Você colocou? É morena iluminada? Morena iluminada. Adriana, abraço para Mato Grosso. Ligado. E para a cidade de Conchal. Olha só. Santana Paula, beijos para Cuiabá. Cuiabá, Mato Grosso, beijos. E a Carla Meirelles, de Rio Grande do Sul. Átila Oliveira, abraço para Carangola, Minas Gerais. E a Juliana adorou a dica do shampoo. É, só um pouco então. Na tonalização. Márcia Regiane, abraço para Paraíba. Para Elzemi de São Luís de Montes Belos, Goiás. Oi? Sim, o modo está ali. Já falou? Falamos. Não tem neto aqui, né? Depois da live vocês terão assim.
Vanessa Fernandes, abraço para Palmas, Tocantins. E olha aí, pessoal, mais uma tonalização para vocês acompanharem, só que dessa vez de uma morena iluminada. Então olha aí, pessoal. Terezinha Salles, abraço para São Luís do Maranhão. E para Viviane Lima de Serra, Espírito Santo. Dá pra não ligar na voltagem errada, hein? Nossa, que agora é 110. Qual, Anderson? Rua 220. Qual a quantidade de shampoo usada? A mesma quantidade de OX, equivalente. Tá? Gisele Souza, abraço para Pernambuco. E olha aí, pessoal. Se vocês estão acompanhando a live agora, pegaram a live do meio, compartilhem a live que ela ficará salva na página. Vai! Vem cá, vai! Vem cá! Pessoal, boa tarde! É uma satisfação para mim estar aqui com vocês nessa live. Tá? É, mostrando um pouquinho do que está acontecendo hoje aqui em Jacareí. Eu estou muito feliz, tá, gente? É, está acontecendo um circuito técnico do Instituto Anton Runge, curso de colorimetria avançada e mão na massa. O meu instituto está com sede nova, eu tenho aqui 10 apartamentos para receber meus alunos. Eu estou oferecendo alimentação, hospedagem, tudo gratuito. Meu próximo curso é dia 28 de janeiro e depois no dia 11 de fevereiro. Então você quer fazer um curso comigo, vem pra cá. Vem pra cá, entre em contato com o meu WhatsApp. São 5 dias de curso. As meninas estão hoje no 4º dia de curso, gente. Imagine, 4 dias de curso. 2 dias foram teoria de conhecimento puro. E 2 dias fazendo prática, mão na massa. Então, gente, se você quer se especializar comigo, comprar a linha ProHair com 50% de desconto, vem aqui fazer o curso comigo. Eu garanto um aprendizado top para vocês. Mostra o pessoal ali, Marcão. E hoje eu estou também com a presença da Luciana, educadora do Rio de Janeiro, gente. Quer dar uma palhinha aí, Lu, pro pessoal? É um treinamento também com a professora da ProHair. E como vocês sabem, né, eu já entrei para casa, já abracei a causa e estou apaixonada pelos produtos e por essa pessoa maravilhosa. E essas alunas lindas que estão aqui, olha aqui, gente. Rio de Janeiro. Meninas, o que vocês estão achando? Está valendo a pena o curso? Olha aí, fala para ela. Muito bom, Mara. O que você achou da aula teórica, da aula prática? Aprendi muito bem. E aí, galera? E você? Já aprendi, acho que já até aprendi. Vamos lá, galera. Tá dando um 360 pra filmando tudo.
Mas aí você vai apresentar o... Mariana Bauer, abraço para Joinville. O nosso curso presencial fica na cidade de Jacareí, São Paulo. Beijo, Mariana. Olha aí. Nosso curso online é para todo o Brasil, mas o nosso curso presencial é na cidade de Jacareí, São Paulo. Fala do curso online, Marcão. Olha aí, pessoal, para quem tiver dúvida do curso online, quer mais informações, nós temos o nosso WhatsApp fixo aí embaixo nos comentários da live. Para qualquer informação sobre o nosso curso online e o nosso curso presencial. Olha aí, pessoal, qualquer dúvida sobre os cursos, nosso WhatsApp está fixo aí embaixo, nos comentários da live. Beijo, linda. Deixa eu falar com o pessoal da live aí. Pós-química, maravilhoso. Então, para vocês aí que vai passar esse curso na segunda-feira, Facebook, 5 segunda-feiras, nós vamos estar trabalhando com esse produto também, com as químicas, tá bom? Olha aí, hein, pessoal. Vamos lá, Marcão, vem cá. É isso aí, pessoal. Vocês estão vendo um pouquinho do nosso trabalho aqui, tá, gente? É, lembrando que colorimetria é um estudo intenso. Obrigado, vocês gostam do meu trabalho. Quem quiser chegar, entre em contato comigo. Quem não conseguir, pode me chamar no WhatsApp. Tá bom, gente? Vamos mostrar como é que vai o cabelo já. Olha aí, galera. Vamos lá, galera. Pera aí, segura na sua mão, segura. Pera aí, eu vou sair aqui. Vem cá, Marcos. Pessoal, passando, daqui a pouco eu volto com mais uma live. Beijo, tchau.